Rebeca! Vai, Rebeca, vai tomar banho, vai! E... Vai, Rebeca, vai tomar banho, vai! Anderson! Pablo! Pega aí, leva lá pra mim! Vamos! Pablo, vou lá na goteira do El, lá! Vou lá na goteira do El, lá! Ei! Vai, Rebeca! Vai, Rebeca! Vai, Rebeca! Vai, Rebeca! Aqui, Arthur! Vai lá, Arthur! Vai lá, Arthur!